Pedro, a tinta está boa? Está. Se calhar tens que mexer mais um bocadinho. Estás a pintar o cartão ou o plástico? Está aqui pintado. Não faz mal, depois limpamos no fim. Limpamos no fim, não tem importância nenhuma. O plástico serve mesmo para proteger a mesa. Uhum. Mas não se sujar. Pois, mas se sujar, depois limpamos. Podem falar, então. Olá. Podem dizer adeus. Adeus, adeus, adeus. Faz aí encontro a luz, Maria. Estou a tirar sol. Maria, olha lá para mim na cara. Estou a pintar amarelo. Ela está a pintar com uma colher. Já tem tinta. Só vou pôr aí tinta. Juntinhas, essas estrelinhas juntinhas. É a Margarida, pelo amor de Deus. Tem que lavar as mãos, não? Margarida, faz lá. Sabe como é que isto vai ficar? Vai ficar bem. A tinta! Tens que puxar a tinta. Agora faz lá os pés. Puxa, já vai ficar branco. Faz aos risquinhos. Fui eu. Olha, ótimo, está a ficar ótimo. Ótimo, olha, fico tão contente. E tu? Sim. Vou ver, isto pintar com os dedos acaba por ser muito engraçado. Convencida. Ela também vai ficar bem.
é que o vale. Eu pensava que não estava nada, porque era a mesma cor. Tá. Então, essas pintas já não estão a ficar redondas. Tens que ir ao cartão para ti, ela ali. Eu. Olha, pintei aqui um coruja. Já vou, já não vou ver o rosto de sangue. Cor de rosa. Agora podes fazer outra aqui, assim. Aí cabem três, pai. Pouca tinta, olha aqui, sem pouca tinta. Tens de tirar o excesso de tinta. Eu? Está outro. Aqui também? Sim, sim, em todos. Direito, Pedro. Eu só está muito bem. Agora tem o olho. Aí não, e vamos fazer o olhinho. Agora se calhar, experimentava com o pincel, este pincel com vermelho, com tinta vermelha. Oh, oh, não é nesse. Então. Então e este laranja aqui? Um bocadinho no meio, só no meio, vá. O quê? Com o redondo e pouca tinta nesse pincel. E tirar um bocadinho desse cor de laranja, que está muito grande desse cor de laranja. O pincel em pé, rapaz. Deixa só comer. Já vou aí, ficou muito. Espera lá, espera lá. Volta lá, põe-se assim, põe-se. Levanta lá o teu desenho. Ah, está ótimo. Muito bem.